Fazer uns 10 minutos que tá um barulho muito forte, como se fosse um grande enxame de abelhas, ou então um vento muito forte, mas não tá ventando. Você pode ver que as plantas não estão se mexendo. É um barulho que a hora se intensifica, a hora fica mais fraco, parecendo um sopro de alguma coisa. Bem, agora vocês estão ouvindo o som de um avião. Não é o mesmo ruído. Engraçado que esse barulho lembra como se tivesse um metrô saindo de dentro do túnel. Aí faz aquele barulho. Eu vou lá no quintal ver, no meu quintal, para ver se eu consigo escutar melhor o que é esse barulho. Bem, o ruído aqui também permanece. Eu tô na parte de trás de casa. É que os ruídos das casas, eles acabam se misturando com esse barulho, mas agora ele intensificou. É um barulho contínuo, não para. É um